Olá, gente, aqui Sertão Capial, gente. Agradecendo a todos vocês que são inscritos, que fazem parte da família Capial e que não largam a minha mão, né, gente? Vou pedir a vocês, como sempre, que vocês assistam e se inscrevam, que deixem o joinha que faz a diferença, o comentário e, se possível, gente, compartilha. Eu vou aqui também já falar o nome de algumas pessoas que estão comigo. Por exemplo, Ramones Vaqueiro, né? Que ele tem um canal que se chama Comédia Ramones Ivan. Também meu amigo Teodoro, que é de Juazeiro, Bahia, Terra Linda. E pessoas que chegaram hoje, entre elas, Indalécio Silva. Também canal Capril Parra do Picuí e Levi Oliveira, gente. Sintam-se abraçados pela família Capial. E sejam todos bem-vindos. Vamos falar hoje do cangaceiro Juriti, mais conhecido como Manuel Belarmino. Esse, por sua vez, era baiano, Manuel Pereira de Azevedo, precisamente natural de Salgado do Melão, na Bahia, como já falei. Viveu 8 anos nas veredas do cangaço. Era um sujeito por demais bonito, branco, aloirado, cabelos escorridos. Era um dos que tinha o título de mais namorador. Porém, em batalhas, não deixava de ser cruel e frio. Era chamado de maçarico, mas não na sua presença, pois não gostava do apelido e achava esse mesmo apelido um tanto afeminado. Ele adentra o cangaço e logo leva com ele a belíssima, né, Maria Fernandes, que é filha de Manuel Jerônimo, vaqueiro da fazenda Picos. Tendo escapado do cerco de Angico, né, onde morreu Lampião, Juriti fugiu para a fazenda Cuiabá e dispensou seu grupo, ficando com ele apenas sua esposa Maria e um cabra, por nome Borboleta.